Se você é um total iniciante no mercado de roleta, este vídeo aqui é para você. Mas se você já está no mercado de roleta e quer aprender mais sobre estratégia, sobre gerenciamento, sobre alavancagem, aí entra no meu canal e dá uma acessada aí. Tem vários vídeos legais, vídeos sobre gerenciamento, estratégia, controle emocional, tem questão psicológica. Tem muito vídeo legal que vai ajudar você, muito conteúdo aí que vai ajudar você a ter resultado nesse mercado de roleta. Agora sim, voltando aqui, olha só, por que eu tô fazendo esse vídeo aqui é focado aí 100% pra galera que tá iniciando agora, que não sabe de nada. Porque quando eu iniciei no mercado de roleta, eu também não sabia nada, eu não sabia quanto pagava o número, não sabia qual roleta escolher, eu não sabia aí o que é coluna, o que é dúzia, entendeu? Eu ficava um pouco perdido isso aí, eu ia pesquisar, não, era difícil encontrar esse vídeo, entendeu? Então assim, pra você que tá iniciando e não sabe de nada, esse vídeo é pra você, tá bom? Então vamos lá, sem muita enrolação aqui que eu vou explicar pra você. Olha só, nesse exato momento aqui, eu tô na roleta aqui, na roleta brasileira aqui, tá? Essa aqui tem várias roletas brasileiras. Tem a roleta brasileira outra, tem outra roleta brasileira também que tem o mesmo nome, tem outra roleta ao vivo. Assim, a roleta dos padrões acontece diferente em questão de estratégia que você for aplicar, entendeu? Então, por isso a gente. Mas a roleta é a mesma, é a tabela aqui, né? Tem essa tabela, tem a tabela de pista, igual tá aqui. A roleta tá aí, o número é 136, todos é 136, então assim, do 0 ao 36, na verdade, né? Mas o que eu quero mostrar para vocês é que a galera não sabe o que é coluna e o que é dúzia. Esses dias agora, fui jogar com um colega meu, ele não sabia o que é coluna e dúzia, e ele já jogava há muito tempo. Tipo assim, ele jogava de vez em quando, né? Mas ele não sabia o que era coluna e dúzia, ele jogava aqui, ó, na doideira aqui, ó. Saía jogando aqui, ó. Ah, vou jogar aqui, entendeu? Tipo, ele tá positivo? Aqui, ó, aqui não, tá bom? Então, por isso é bom você poder entender essas partes aqui. Pessoal, vamos lá. Eu vou explicar primeiramente aqui uma roleta que vale para todas, tá? O que eu vou explicar aqui vale para todas, tá bom? Vamos lá, olha só. Primeiramente, você precisa entender isso aqui, ó. Aqui, né? Lá, ó, olha só, ali é a mesa, né? Onde que a roleta vai estar rolando ali ao vivo, né? Ali tá ao vivo, essa pessoa que tá ao vivo, o horário é agora, é que é a roleta brasileira, tá? Essa roleta brasileira aqui, nessa aqui, ela tem aqui a clássico, sem o multiplicador, e tem aqui com multiplicador, tá? Calma aí, deixa eu mostrar aqui. E tem aqui com multiplicador, que é só clicar aqui, ela vem para cá, aqui vai estar pagando alguns multiplicadores, que depois eu vou explicar para você aqui. Por isso que eu gosto de jogar nessa aqui, tá? Porque a minha estratégia. Ela consiste em você pegar o multiplicador. Agora vamos lá, olha só. Aqui, essa é a tabela que a gente joga para a galera aqui, ó. Que a gente quer essa aqui, a tabela, né? Tabela ali que a gente vai fazer jogar aqui: coluna, dúzia, número par, número ímpar, preto, vermelho, números baixos, números altos, dúzia. É aqui, tá? Essa aqui, a gente clicando aqui embaixo, a gente clicando aqui exatamente onde está esse botão aqui, a gente vai mudar para mesa de pista. Essa mesa de pista é para quem joga números, né? Principalmente aí eu que tenho a minha estratégia joga no número de vizinhos. A gente pegando ali números vizinhos, a gente joga nessa mesa aqui. Tá? Se você queria aprender estratégia aí, tem um vídeo explicando sobre essa estratégia aqui de vizinhos também, tá bom? Para a gente jogar em números. Beleza? A gente voltando aqui, agora eu vou explicar para você aqui o que é dúzia, quanto o número paga, quanto zero paga. Pessoal, vocês podem ver que inicia aqui do zero, né? E vai até o 36, tá bom? Cada número varia de roleta. Tem roleta que paga 20 vezes. Por exemplo, você colocou aqui uma ficha de R$ 1 no 3. Caiu 3, vai voltar. Tem mesa que vai voltar 20. Essa aqui paga 30. Então você colocou que vai voltar R$ 30, tá? Mas assim, você não vai colocar uma ficha aqui e esperar que vai bater aqui, entendeu? Então a gente vai colocar aqui uma ficha aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui, entendeu? Com a estratégia. Se bater, vai voltar 30. Se você totalizou 30, colocar 30 fichas aqui, vai voltar 30, entendeu? O número 0, ele paga 36. Tá? Porque assim, tá vendo? Ó, ele é o total de 36 números. Então, o zero vai pagar até 36 vezes. Você botou R$ 1 que acertou no zero, vai pagar 36 vezes. Tá bom? Isso aqui é do número. Aqui, ó, vou mostrar para vocês. Aqui, pessoal, a gente chama de dúzia. Tá vendo? Aqui é dúzia. Ó, olha só, dúzia. Você vai botar uma ficha aqui. Se você colocar uma ficha aqui, você está jogando aqui na primeira dúzia. Aqui, segunda dúzia. Aqui, terceira dúzia. Pegando aqui da esquerda para a direita. Primeira dúzia, segunda dúzia, terceira dúzia. Certo? Agora. Olha só, isso aqui já entendeu de dúzia. Eu vou apagando aqui para não ficar muito embolado aqui, tá? Isso aqui são dúzia, ó. Do 1 ao 10, primeira dúzia. Do 15, não, do 13 ao 22, segunda dúzia. Do 25 ao 36, terceira dúzia, tá bom? Agora a gente vai mostrar aqui, ó. Isso aqui também é fácil. Cores vermelhas, cores preta. Se cair aqui o número no vermelho e você jogar no vermelho, você vai ganhar. Mas se cair no preto e você jogar no vermelho, você vai perder, né? E se você colocou uma ficha aqui, por exemplo, só voltando aqui, se você colocou uma ficha aqui de R$ 2, por exemplo, se você colocou uma ficha de R$ 10 aqui, pode cair o 7, pode cair o 3, entendeu? Do 1 ao 10, se cair qualquer número desse daqui, você vai ganhar. Só que você não vai ganhar 30 vezes a mais, você vai ganhar apenas duas vezes, entendeu? Tipo assim, vai voltar
o valor que você colocou. Se colocar aqui 10, vai votar 20, tá? Se colocar 10, vai votar 20, beleza? Agora eu vou explicar para você aqui. Isso aqui de dúzia e colônia é a mesma coisa, tá? Em questão de voltar o lucro ali que você colocar. Números baixos, números altos, tá? Você pode jogar uma ficha aqui para pegar os números baixos, ou você pode jogar aqui para pegar os números altos. O números baixos é do 1 ao 18. Então, assim, daqui, ó, fora o zero, tá? O zero é para o fora de tudo. O zero só ganha se você jogar uma ficha em cima do zero, tá bom? Então, assim, se você colocar aqui uma ficha aqui, se cair de 1 ao 18, pode cair o 9, o 8, o 14, o 16, o 17, você ganha, tá? Se você botar R$ 100 aqui, vai botar 200. Você vai ganhar o dobro ali. Você vai ganhar o valor que você apostou, na verdade, né? De lucro. É, e vai voltar o valor que você apostou. Se cair o 19, você perde. Se cair aqui para cá, ó, para cá você perde, beleza? Aí, se você jogar no números alto aqui e vir aqui o um número alto, que seria do 19 ao 36, aí você ganha, tá? Aqui, ENVER significa pá. Números par e OD, né? OD significa números ímpar. Se você colocar uma ficha aqui, se cair o número aqui, o 2, ou 6, ou 8, ou 14, entendeu? Todos os números pares, você vai ganhar. Se você colocar aqui no número ímpar e cair o número ímpar, você vai ganhar. Se cair o número par, você perde, entendeu? Então, nessas partes aqui também não é difícil, tá? Isso aqui é fácil, tá? Mas muita gente não sabe. E agora, números aqui. Agora, isso aqui, pessoal, é muito simples. A cor vermelha e a cor preta. Se eu apostei no vermelho, caiu no vermelho, ganhei. Se eu apostei no preto, caiu no preto, ganhei. Tá bom? E por último aqui é a colunas, tá? Colunas são isso aqui, ó. Pegando de baixo para cima, tá? Primeira coluna. Aqui, ó. Segunda coluna. Terceira coluna. Para você acertar aqui, você tem que jogar a ficha aqui, ó. Se você jogar a ficha aqui, se cair qualquer número desses daqui, você ganha. Se você jogar a ficha aqui, qualquer número cair disso aqui, você ganha. Se cair uma ficha aqui, qualquer um disso aqui cair aqui, você ganha. Mas para você que quer jogar colunas, para você que quer jogar colunas, não tem uma estratégia boa, você não sabe assim, ah, como é que eu vou saber o que é para mim jogar aqui ou não? Eu vou deixar aí na descrição aqui, ó, esse bot aqui, esses sinais, um bot de sinais muito assertivo mesmo. Eu vou estar liberando aqui gratuitamente para você que até assistiu esse vídeo até aqui. Olha só, ele é muito assertivo mesmo. Olha a taxa de acerto. E aqui ele vai mostrar detalhado aqui para você jogar, ó. Aqui significou para você jogar na coluna 1 e 2. Então, assim, a gente vai jogar em duas colunas. Você coloca aqui a ficha em uma e em duas. É, não é exatamente nessa roleta. Aqui, ó, para você abrir a roleta, só que você clicar aqui, ó, abrir roleta, já vai abrir a roleta certa, tá? E aqui vai abrir a corretora aí. Olha só, e para cobrir o zero, ele vai mandar jogar aqui em uma coluna, ó, 1 e 2. Aqui em cima jogar 1 e 3. Então, você colocar aqui a ficha na uma coluna, na terceira coluna. E depois você coloca aqui no zero aqui uma ficha. Por exemplo, se você entrou com R$ 10 aqui, R$ 10 aqui, você entra com o mesmo valor aqui. Na coluna, mas aqui no zero você não precisa entrar com os R$ 10, você entra com o valor menor, R$ 1, entendeu? Que vai pagar 36 vezes mais quando bater o zero, beleza? E olha só aí a taxa de acerto, cara, surreal mesmo, olha só, surreal mesmo essa taxa de acerto aqui dessa sala de sinais aqui. Eu vou deixar na descrição, se você que assistiu até aqui, eu vou te dar liberando 100% gratuito para vocês, tá bom? Tamo junto, espero que você tenha entendido, depois vou trazer mais estratégias boas para vocês, tem mais vídeos legais aí no canal, não se esqueça de se inscrever, deixar seu comentário e é nóis.